e nessa casa, e eu mesmo, pela presença de todos vocês. É uma alegria grande começar esse COMEC, e esperamos tanto. Não é fácil trabalhar com 5 mil congressistas, 6 mil consultadores, expositores e todo o pessoal do serviço, das 7 mil pessoas. Recebê-los neste momento em que promete ser o maior congresso de todos os tempos que já tivemos aqui em São Paulo. Teremos 3 dias de intenso trabalho, pois, lembrando o tema deste encontro, agora é a hora, agora é a hora de aproveitar ao máximo as oportunidades que já se apresentam no atual cenário econômico, já aquecido por grandes investimentos neste ano. Neste CONEC, teremos 24 palestras e muitas novidades nas feiras de negócio do nosso segmento.